E aí pessoal, Illuminati aqui. Spider-Man 2099 se tornou popular graças ao filme através do Aranhaverso, que traz ele como um dos principais antagonistas do filme. Porém, por ser uma versão futura, isso traz comparações a outra versão futura de um super-herói, o Batman Beyond, Terry McGinnis. Nesse vídeo de hoje eu vou mostrar o porquê Batman Beyond vs Spider-Man 2099 não é justo. Avisando que nesse vídeo eu não irei contar a origem do Batman do futuro e nem a origem do Homem-Aranha 2099, apenas irei comparar os feitos de ambos e provar que essa luta não é justa, mas claro, tudo isso seguindo a minha opinião, além de que esse Batman analisado é o da animação, quadrinhos e do filme Batman do futuro Retorno de Coringa, então vocês podem discordar à vontade, mas antes não se esqueça de depositar seu like aí embaixo e um comentário escrito Simba. Tudo dito, segue para o vídeo! Batman Beyond possui uma variedade de habilidades e poderes, incluindo atributos físicos sobre-humanos, super sentidos através do Bat-Suit, habilidades marciais e de detetive, habilidades de ginástica, camuflagem e planar através de dispositivos especiais. Ele também é resistente à água, calor, radiação e eletricidade graças ao seu traje especial. Já Spider-Man 2099 possui poderes e habilidades impressionantes, como características físicas sobre-humanas, escalar paredes, acrobacias, armamento natural com garras e presas venenosas, sentidos aprimorados, longevidade e regeneração. Ele também pode voar através de seu traje, manipular ácido e eletricidade, analisar informações e resistir à manipulação de ácidos e corrosão. Iniciando pelo Terry, o quão forte é o Batman do futuro? Batman Beyond se mostrou capaz de socar um monstro feito de magma, que possuía atributos sobre-humanos. Ele também conseguiu mandar um homem para uma mesa de bilhar e fazê-la se quebrar com o impacto do corpo. Seu traje por si só é capaz de quebrar uma grande parede de concreto maciço apenas com um soco, demonstrando uma grande força vinda do traje. Ele também demonstrou um incrível feito de levantamento, ao levantar uma torre de metal que estava esmagando ele. E nos quadrinhos, é dito que o traje aumenta sua força em até 10 vezes, mas o que é meio incoerente, visto que ele mostra feitos muito superiores a isso. Como ele conseguia ancorar um caminhão em alta velocidade, vemos que em questão física desse universo, Batman do Futuro vs Coringa não é bem justo. Em durabilidade, Batman do Futuro não fica muito atrás. Ele conseguiu resistir a ser acertado em alta velocidade por um robô gigante. Ele também resistiu a ser golpeado por um inimigo ainda mais forte do que ele. Batman também conseguiu ser golpeado diversas vezes através de várias paredes, em sua luta contra um robô. Além disso, facas não conseguem atravessar seu bate-traje, mostrando uma incrível durabilidade do mesmo. Ele também conseguiu aguentar uma explosão que o atingiu em cheio. Seu traje também é dito e mostrado conseguindo resistir às chamas. Já na sua velocidade, Batman do futuro se mostrou ser bastante impressionante, conseguindo desviar de diversos disparos de laser em alta velocidade, e lasers podem chegar a uma velocidade de 30 mil km por segundo, uma velocidade extremamente rápida. Ele também se mostrou rápido bastante para conseguir desviar explosões, que podem variar de 1500 a 7500 metros por segundo. Terry também se mostrou rápido bastante para conseguir refletir disparos explosivos em alta velocidade. Em velocidade de viagem, ele se mostrou também extremamente rápido, visto que conseguiu desviar de uma explosão enquanto voava. E como dito, explosões podem chegar a 7000 metros por segundo. Porém, Spider-Man 2099 também não é nem um pouco fraco, visto que ele se mostrou capaz de defender golpes de todo o futuro, que é capaz de quebrar paredes de concreto com seus golpes. Miguel O'Hara também se mostrou capaz de levantar carros. Ele também se mostrou forte bastante para destruir robôs que eram capazes de prender o Homem-Aranha Superior. Homem-Aranha 2099 também conseguiu quebrar uma arma utilizando apenas suas mãos, demonstrando sua incrível força, além de ter sido mostrado capaz de mandar pessoas voando apenas com um golpe. Spider-Man 2099 não é apenas forte, como também é extremamente resistente em seus feitos, como por exemplo quando ele conseguiu resistir à queda de vários andares até o chão, mas tendo amortecido a queda com teia, e também é mostrado que o Homem-Aranha Superior não consegue cortar sua roupa. Homem-Aranha 2099 também conseguia aguentar golpes de um oponente, que ocasionalmente conseguia destruir paredes com seus poderosos sucos, demonstrando sua incrível resistência e provando que ele não é apenas força e agilidade, além de seu traje ser a prova de balas. Em velocidade, o Homem-Aranha 2099 também não é um pouco lento. Ele se mostrou capaz de segurar uma flecha após ela ser disparada. Ele também se mostrou conseguir desviar de balas a queima-roupa, além de ser dito que é difícil conseguir bater nele. Isso é demonstrado pela dificuldade que o Homem-Aranha Superior tem de conseguir acertar ele. Além disso, Miguel é capaz de desviar dos disparos de fuzil, demonstrando assim sua incrível velocidade de reação. Mas agora sim, por que Batman do Futuro vs Homem-Aranha 2099 não é justo?
Olhando o vídeo assim, talvez fique claro, mas ao meu ver, Miguel O'Hara não tem quase nenhuma chance de enfrentar o Batman do futuro. Batman Beyond vs Spider-Man 2099 é injusto, pelos seguintes fatores. O traje de Batman é mais aprimorado do que o de Miguel. Batman também mostrou feitos de força maiores do que o de Miguel. Além disso, Batman do futuro se mostrou mais rápido e resistente que Miguel, o que traria a vitória ao morcegão do futuro. Mas lembrando, tudo isso é minha opinião partindo do que eu analisei e encontrei. Se tiver outra opinião, diga nos comentários que eu lerei e os outros vão ler. Batman no futuro vs Spider-Man 2099 pode ser justo ou injusto, depende do ponto de vista. Mas e aí, o que vocês acharam do vídeo? Se gostaram, deposita seu like aqui embaixo e comenta acima para apoiar o canal crescer mais e mais. Tudo dito, não se esqueça de se inscrever no canal e até a próxima!